Oi. Olha só, a ideia base da diferença entre midose e meiose, a base vai ser o crossing over aqui. Então a gente não pode abrir mão dessa primeira etapa chamada crossing over. Então, uma coisa que a gente não pode esquecer, o objetivo do crossing é... O objetivo é não esquecer que... Para você ter o crossing, não dizer que você vai gerar variabilidade. O objetivo é aumentar a variabilidade, que é o grande objetivo. Porque só em você já ter a separação para a formação de gameta, você, obviamente, tem capacidade de realizar essa variabilidade. Correto? Então, olha só, presta atenção, porque a gente aqui não pode dar mole em uma situação como essa. Continua. Da seguinte forma.